se vocês tiverem qualquer coisa de urgente, abram o microfone e me falem, tá bom? Bom, então a gente está no encontro 3 dos quatro elementos, né? E como sempre, eu coloco para vocês que a gente. São quatro elementos, mas são cinco encontros, porque a gente fez um encontro de introdução aos quatro elementos. Então, o elemento que nós vamos trabalhar hoje é o elemento fogo, né? Semana passada a gente trabalhou terra e essa semana estamos trabalhando o elemento fogo. Então, a gente vai ver todo. Uma série de questões simbólicas desse elemento, né? E uma das coisas que eu gosto de chamar a atenção do fogo, e essa figura desse cavalo potente de fogo me chamou para isso, né? Quando eu escolhi essa figura, tinha muito a ver com a questão dessa potência que é o fogo, né? Então, o elemento fogo, ele tem essa característica da potência, né? Então, ele está muito ligado à energia Yang, né? Se a gente pensar dentro dos princípios mais orientais, né? Dentro do Tao, a gente vai estar falando da energia Yang, da energia de ação no mundo. Então, acho que fica muito representado por essa potência do cavalo, né? Mas, por outro lado, a gente vai ver hoje, né, que o fogo ele tem essa coisa de que ele é super potente, ele é perigoso, inclusive, a gente tem que aprender a se relacionar com ele, mas ao mesmo tempo ele é vulnerável e frágil, né? Então, ele é o elemento que vai nos exigir mais relação, né? Então, os outros elementos, eles acontecem sem tanta necessidade de interação direta, né? Então, a terra, a não ser que a gente tenha uma plantação ou trabalhe alguma coisa na terra, a gente não tem exatamente que ter uma relação para manter aquela terra, né? Ela mantém, ela se gera por si, ela gera a sua fertilidade e tudo. E o fogo não, o fogo ele precisa muito da relação direta com ele, né? Para se manter ou para não fugir do controle. Então, ele tem essa coisa dupla, que ele pode apagar de repente e ele pode também fugir do controle e queimar tudo. Então, ele é exigente em termos de relação. Então, a gente pode dizer que o elemento fogo ele foi fundamental para a humanidade, no sentido que a gente pode dizer que não existiria a humanidade, ao menos da forma como a gente conhece a humanidade, né, se não houvesse a relação com o fogo. Então, geralmente a gente fala dessa relação com o fogo sobre a forma de domínio do fogo. A gente usa muito essa terminologia de dominar o fogo, quando a humanidade dominou o fogo, né? Mas eu, sinceramente, não acredito muito nessa terminologia. Eu acho que a gente fez, né, uma relação de amizade com o fogo. Então, o fogo, de certa forma, ele se submeteu ao humano no sentido de colaboração. Então, toda a tecnologia que a gente tem, o fogo foi necessário para interferir em quase tudo em nível tecnológico, né? Então, quando a humanidade conhece o fogo e começa a se relacionar com ele, e principalmente a partir do momento em que a humanidade é capaz de criar o fogo, né? Descobre como criar o fogo, como iniciar a chama, então aqui a gente tem um passo decisivo, né? Em nível tecnológico. Então, toda a tecnologia humana, ela começa a evoluir a partir disso, desse fogo, né, que vai gerar uma série de questões, né, de mudança na forma de viver, né? Então, a gente começa a cozinhar os alimentos, a gente começa a se aquecer no inverno, a gente começa logo depois da descoberta, ou mais ou menos junto, né, à descoberta da agricultura, a gente tem o cozimento da argila, né? Então, a fabricação de instrumentos
de argila, depois também a gente vai ter o derreter os metais, então tem toda uma evolução da humanidade a partir do fogo, e a gente pode considerar, inclusive, a própria eletricidade uma forma de utilização do fogo, né? Dessa energia que representa o fogo. Então, só que para isso, né? Eu não acho que a gente dominou o fogo, mas sim que nós estabelecemos uma relação de muita cumplicidade com o fogo e de dependência também, né? Eu acho que mais do que o fogo depender da gente, ou a gente utilizar o fogo, nós somos dependentes do fogo, né? A civilização depende do fogo. A nossa sanidade depende do fogo. Imaginem se a gente fica sem eletricidade por alguns dias. Seria o caos do caos do caos, né? Dentro de um grande centro urbano. Então, a gente foi não sabendo mais como viver sem a presença do fogo, né? E bom, então. Esse fogo que a gente aprendeu a se relacionar, ele é um fogo que exige bastante da gente, né? Não dá para lidar com o fogo como se ele fosse qualquer coisa, que ele está ali por ali, eu não dou muita bola para ele, né? Então, ele é essencialmente uma energia que necessita de atenção, né? Então, essa é uma questão muito, muito importante. Tudo que representa o fogo, seja isso num nível metafórico, né? As emoções que estão relacionadas com o fogo, as relações humanas que estão relacionadas com o fogo, e também o fogo em si, das coisas que a gente usa para cozinhar, para nos aquecer, tudo isso depende de muita atenção. Então, o fogo é, antes de tudo, relação. Então, quando a gente vai falar de fogo e humanidade, fogo e elemento simbólico, o que que o fogo simboliza? A gente está falando de relação. E uma relação atuante, permanente, de muita atenção, né? Atenção. Se a gente não tem atenção, a gente acaba criando tensão, tá? Então, o fogo exige atenção. Ele é um grande desafio. Por quê? Porque quando a gente não dá atenção ao fogo, uma das coisas que pode acontecer é ele apagar, né? Então, se eu não der atenção, pode ser que eu apague, que ele apague, simplesmente deixe de existir, consuma tudo que ele tinha que consumir, não sinta, não possa renascer e, bom, ele apaga. E uma das coisas que pode acontecer, e eu vou trazer aqui de novo a questão metafórica disso, né? Não é só o foguinho lá do acampamento que apaga, o fogo da churrasqueira que apaga, o fogo da lareira que apaga, né? Mas é o fogo das relações humanas, o fogo no nosso interesse por estar em interação com o outro, né? Então, o fogo, as relações que se nutrem a partir do fogo, as relações que se fazem a partir do fogo, elas são relações que necessitam de atenção permanente, né? Não dá para querer dar atenção para uma grande paixão, um grande amor, uma vez por ano. Não vai dar certo, vai apagar o fogo. Mas, por outro lado, né? O fogo, se eu não der atenção a ele, pode ser que ele simplesmente fuja do controle e queime tudo, né? Então, também ele é o outro lado, né? Ou ele pode apagar, ou ele pode simplesmente fugir de qualquer controle e mostrar o seu lado violento, né? Ele pode consumir com tudo que a gente tem. Então, esse lado do fogo, ele também pode ser consequência de uma falta de atenção, né? Então, uma falta de atenção também num nível mais subjetivo, num nível mais simbólico ou metafórico, pode estar ligado
a coisas que nos deixam muito brabos, muito furiosos, muito enciumados, né? Então, aqui a gente vai ter o fogo que vira um incêndio, né? E pode acabar com a nossa casa, acabar com a nossa floresta, acabar com o nosso mundo. E depois a gente tem as explosões, né? Então, aqui a explosão, que é aquelas coisas que a gente. Geralmente a explosão ela se dá quando a gente tem algo que está muito comprimido, né? Então, os bujões de gás, né? Que de repente estão ali com aquele ar, com aquele gás comprimido, e daí, quando ele vê uma pequena fagulha, ele explode, né? Então, esses combustíveis que são muito, muito explosivos e que às vezes têm a ver com estados nossos, né? Então, com algumas coisas que são como combustível muito potente para a gente explodir, né? Então, também essas explosões, elas muitas vezes elas vêm com uma falta de autoconhecimento, com uma falta de saber lidar consigo mesmo, né? Uma falta de saber como é que eu ir, que, onde é que eu vou botar essas coisas que são super inflamáveis, né? Eu vou guardar elas numa gavetinha, todas juntas, né? Para quando vier uma fagulha explodir a casa. Então, é como a gente vai dar vazão a isso, né? Como a gente vai lidar com elementos que são explosivos. Uma das coisas que a gente pode lidar com esses elementos é através da arte, né? Através também de não, de uma atualização das coisas que a gente sente, de não ficar guardando rancor, fazendo que a gente não vê as coisas, né? Então, e atualizando, né? Então, o fogo necessita de atenção, ele necessita de expressão, ele necessita de ação concreta em relação a ele, né? Não é assim, ah, eu vou fingir que eu não estou vendo, né? Daí tu não finge, é como se fosse pegasse uma caixinha de pólvora e deixasse guardada no armário junto com outras caixinhas de pólvora, né? Daí um dia risca um palito de fósforo e explode tudo. Então, a gente tem uma grande deusa, né, dentro da mitologia grega, que é Hestia, dentro da mitologia romana, ela vai se chamar Vesta, né? Que é muito interessante essa deusa, ela não é muito falada, né? Hoje em dia, eu tenho visto se falar mais de Hestia, né? Mas assim, Hestia era uma deusa que tinha um templo. Os templos a Hestia eram templos bem interessantes, porque eram templos redondos, né? Então, por exemplo, os templos romanos, no caso daí de Vesta, né? Os templos romanos geralmente eles tinham uma arquitetura mais quadrada, né? A forma do templo era mais quadrada. E os templos de Hestia, não, eram redondos, né? E dentro do templo não tinha nenhuma representação da deusa. Então, também um dos motivos que se conhece pouco Hestia é porque ela não tinha uma representação, não se representava a deusa, né? Mas no centro do templo tinha um fogo, né? E esse fogo é dentro a cultura na cultura italiana se chama de focolare, né? Focolare quer dizer fogo da casa, o fogo do lar, né? Então, no centro da casa, ou seja, no centro do ser, no axis mundi, né? No centro do teu próprio ser, existe fogo, né? Um fogo que necessita de atenção, necessita ser nutrido o tempo todo. Então, as sacerdotisas, né, de Hestia, elas tinham a grande tarefa das sacerdotisas era manter o fogo sempre aceso. Esse fogo não podia apagar. Então, e é um, digamos, o fogo de Hestia não é um fogo explosivo, não é um fogo fora do controle, também não é um fogo que está quase apagando. Ele é um fogo constante, né? Porque ele está sempre sendo nutrido e sempre sendo cuidado. E ele é um fogo que nos dá a dimensão do cuidado que o fogo necessita para a gente estar na relação com ele.
Então, uma das coisas que Hestia nos ensina é que o fogo é um trabalho circular, é um trabalho que nunca acaba, né? Então, eu vou lá, coloco uma torinha de madeira para nutrir o fogo. Não é que eu posso me esquecer e nunca mais olhar para isso. Não, daqui a pouco eu vou ter que voltar e colocar outra torinha de madeira. Eu vou precisar estar em relação o tempo todo com esse fogo. E daí, Hestia é a deusa do fogo do lar, né? E daí, então, também ela nos dá conta da circularidade do próprio lar, né? Então, que é aquilo, né? Quando a gente arruma uma casa, por exemplo, a gente arruma a casa, quando a gente acabou de arrumar a casa, daqui a pouco tem que começar a arrumar de novo, né? Então, ele dá conta dessas coisas que são circulares, né? São circulares em torno de um centro, né? Que é super acolhente e super nutridor, né? Mas para poder ser acolhente, o nutridor tem que ser nutrido e acolhido. Então, é essa relação que Hestia nos ensina. E daí eu queria trazer para vocês um pouco dos estágios de fogo que a alquimia nos fala. Né? Então, dentro da alquimia, existem quatro tipos de fogo. Se quem quiser depois ver assim uma fala mais longa sobre isso, dentro dos trabalhos que eu dou de alquimia, né, sobre alquimia, tem, acho que é o terceiro encontro, não me lembro direito, acho que é o terceiro, segundo ou terceiro encontro, tem um encontro que é só sobre o fogo. Daí eu vou falar quase uma hora a respeito de como a alquimia vê o fogo. Tá? Mas aqui eu quero trazer para vocês os quatro estágios do fogo que a alquimia fala, porque eu acho que é interessante a gente ver a forma como a alquimia olha isso. Então, a gente vai ver algumas tradições que vão falar de nuances do fogo, né? O fogo tem nuances, né? Então, e a alquimia vai relatar quatro nuances, né? Vai trabalhar sobre quatro nuances do fogo. Então, vamos ver quais são as nuances. Eu não vou dar os nomes alquímicos aqui, tá? Porque como não é um trabalho sobre alquimia, eu vou falar um pouco do que representa cada um desses estágios, tá? Então, o primeiro estágio que os alquimistas vão falar sobre o fogo é um fogo bem doce, né? Eles dizem que é o fogo, que é o calor que a galinha usa para fazer chocar os ovos, né? Então, esse é o primeiro calor, é um calor que não queima, né? Ele aquece, ele acolhe, ele tem a ver com o mundo afetivo. Então, é o calor do nosso próprio corpo, né? É o calor. Então, esse calor do nosso próprio corpo, que ele é acolhente, que quando a gente recebe um abraço, a gente se sente acolhido, o calorzinho da casa da gente, quando é inverno, a gente entra dentro de casa e sente que está acolhido dentro da casa, né? Os alquimistas falam também que é o calor do banho-maria, né? Sabe aquela comidinha que a gente esquenta, que a gente não quer que fique muito, muito quente, que a gente usa, por exemplo, para derreter o chocolate, né? Então, é aquela temperatura que não queima, mas ela aquece, tá? Então, esse universo do fogo, tá? Que para os alquimistas eles consideram isso o universo do fogo. Então, a gente pode relacionar isso à doçura, à afetividade, a um universo do afeto, né? E do acolhimento. Depois, os alquimistas eles vão falar que tem um segundo fogo, que é um fogo assim, que a gente até consegue tocar, né? Mas ele é perigoso, ele pode nos queimar. É o fogo das brasas, então é o calor que as brasas têm. Então, se a gente vê um fogo que a recém diminuiu ou apagou, a gente vai colocar a mão e a gente vai sentir que naquelas brasas existe calor ainda, um calor forte, né? Mas se a gente aprofundar um pouquinho o nosso toque, pode ser que ainda tenha uma brasa viva e a gente se queime, né? Então, esse calor que ele está entre
aquele calor que ele é mais afetivo, doce, que é o calor que eu falei anteriormente, a gente vai ter aqui um que faz uma transição, porque ele pode daqui surgir o fogo novamente. Então, enquanto o primeiro dificilmente ele vai gerar um fogaréu, né? Aqui tem uma coisa latente, né? Que é só estimular que vem à tona um fogo mais forte. E que pode nos aquecer, pode ser gostoso, mas pode também nos queimar. Daí depois aqui a gente tem o nosso fogo do cotidiano, que é o fogo que a gente usa para cozinhar, que a gente usa para aquecer a casa, né? Que é um fogo já que nos exige muita atenção, né? É o fogo, é aquele fogo que não pode apagar, porque senão a gente não cozinha e não aquece a casa, mas é um fogo também que pode queimar a casa se a gente não, ele pode fugir do controle, né? Então, esse é o fogo mais cotidiano e ele, o que que ele nos ensina, né? Ele nos ensina que a gente precisa nos relacionar com ele na cotidianidade. Então, que a gente precisa estar nutrindo sempre ele. Esse aqui é o fogo mais relacionado com este, tá? E daí a gente vai ter o fogo da metalurgia, que ele é super especializado. Então, para lidar com esse fogo, ele é um fogo muito perigoso. O terceiro fogo, ele já é perigoso. A gente tem que aprender a lidar lá com aquele fogo da casa. Não pode ser uma criança que vai lidar com a lareira, né? Mas aqui pode ser, tem que ser um adulto que saiba como mexer com esse fogo, porque é um fogo muito forte, né? E é um fogo que está relacionado com derreter os metais, tem a ver com as secas extremas que chegam a torrar a terra, né? Tem a ver com as grandes explosões, tem a ver com a lava do vulcão, né? Então, são fogos muito potentes e que exigem muita atenção, e a pessoa que lida com esse fogo tem que saber lidar. Ela passa, é um fogo que não tem assim, não é um aprendizado caseiro como o terceiro fogo que vai me ensinar a lidar com esse fogo aqui, né? Ele é o fogo também, então, por exemplo, a gente pode relacionar esse fogo a Hefesto, né? Que é aquele Deus que vai derreter os metais para fazer a arte, né? Ele vai criar coisas maravilhosas a partir de derreter os metais, né? Mas esse fogo também ele pode ser a lava do vulcão que cobre uma cidade, né? Então, tá aí Pompeia para a gente saber que isso existe, né? Então, ele pode ser terrível também. Bom, então eu gostaria de entrar agora num outro fogo, né? Que é o fogo que, digamos que é outra leitura, né? Não é o fogo é o mesmo, mas é outra leitura que é a partir do zodíaco. Então, os três signos de fogo, né? Do zodíaco, eles têm a ver com também nuances do fogo, né? E tem a ver com formas de ser no mundo, né? Que estão simbolizadas pelo elemento fogo. Então, vamos ver um pouquinho. Então, o primeiro signo de fogo é Áries, né? E ele tem como característica, ele é representado por esse carneiro, que é um bicho irascível e que impulsivo ao máximo, né? Então, que ele não pensa, ele age sem pensar, né? Ele vai e depois ele vê o que aconteceu, né? Qual é a consequência das coisas que ele faz. Então, o Áries, ele simboliza esse ímpeto de ação, né? Áries é o que joga a semente na terra, é o que vai, né? E ele não quer nem saber se vai ter gente seguindo ele. Se quiserem ir junto, que venham, né? Ele não está preocupado em agradar ninguém, ele vai, né? Então, Áries é o primeiro signo do zodíaco também. Ele tem a ver com esse fogo, que ele é muito explosivo e ele é de ação, né? Ele é direcionado, ele é de ação, ele vai, né? Mas ele não tem absolutamente nenhuma estratégia.
Tá? Ele vai por ação mesmo, pelo ímpeto de agir. E está relacionado, então, com o deus Marte, né? Ou deus Ares. Depois a gente já vai ter um segundo momento desse fogo dentro da astrologia, que é o fogo de Leão, né? Então, Leão já é um outro estágio do fogo, onde o fogo já está mais estabilizado, né? Ele já não age por impulso puro, né? Ele pode ficar irado em algum momento, né? Pode se manifestar como ira, como autoritarismo, né? Porque o fogo de Leão é o fogo que está no centro, né? Então, é um fogo que necessita absolutamente ser reconhecido, tá? Então, não pode, é um fogo que não pode dizer assim, ah, vou te olhar e uma vez de vez em quando, não. É um fogo que tem que brilhar e tem que ser alimentado e tem que ser olhado, né? E pode ser extremamente generoso, né? Então, com esse fogo, pode se cozinhar o alimento, pode aquecer a casa, né? Mas ele necessita ser reconhecido, porque senão ele pode ou dizer, tô indo, tchau, porque aqui ninguém me cuida, né? Vou para outros terrenos onde alguém, as pessoas me olham e reconhecem e agradecem. Ou ele pode ter uma explosão de ira e se tornar super autoritário. Ah, então, é um fogo que tem isso. Mas se esse fogo está cuidado, nutrido, reconhecido, ele vai ter como característica principal uma generosidade, né? Uma capacidade de cuidado e de doação, de autodoação muito forte. Depois a gente tem o fogo de Sagitário, que é o fogo do intelecto, né? O fogo que vai buscar coisas num nível de transcendência, que vai ter metas num longo prazo e vai lançar uma flecha, né? Uma flecha iluminada que vai rumo a algo que está se buscando, essa busca do Sagitário, que é um centauro, né? Pode estar no mundo interno ou no mundo externo. Então, o Sagitário ele vai estar muito relacionado a grandes viagens, né? Essa flecha de fogo que viaja pelo céu, um céu interno, um céu externo, rumo ao conhecimento, à vivência, a um entendimento. Né? É a luz do entendimento. Por outro lado, né, como tem essa energia, ela é também leva a uma alteração do estado de consciência, né? Então, porque amplifica os horizontes, né? Amplifico, ou eu viajo para fora e conheço 1.000 países, 1.000 lugares, ou viajo para dentro e leio e quero e sou curioso, né? E tenho 1.000 coisas, mas também quando tá um pouco, digamos, não cuidada essa energia, existe uma sede muito grande por essas vivências de alteração de estado de consciência, então. O Sagitário, essa energia de Sagitário pode cair numa coisa de festa e festa, né? De compulsão, de uso de substâncias sem controle, né? Então tem essa coisa da falta do controle do fogo, né? Que pode queimar a própria pessoa, né? Ou as relações que ela estabelece com o mundo. Bom, então, e agora eu gostaria de trazer algumas percepções que eu tenho do fogo, né, com nuances que eu gosto de trazer. Eu tenho um trabalho que se chama Nuances do Fogo, né, então, que são uma série de danças que trabalham com nuances que eu acho que eu gostaria de trazer aqui também a minha reflexão, né. Então, uma das coisas que a gente tem é o fogo como aconchego, né? Então, quando a gente senta ao redor de uma fogueira para conversar, para olhar o fogo, ao ar livre, né? Ou dentro de uma casa. Então, aqui o fogo enquanto aconchego, esse magnetismo que o fogo tem de aconchegar, de nutrir, de
também gerar um tempo de pausa, né? De meditação. Depois a gente vai ter o fogo do desejo, né? Quando a gente tem um desejo enlouquecido por uma pessoa, por algo, o desejo tem a ver com o fogo, né? Então, essa coisa que é quase incontrolável, que a gente não tem uma explicação racional, mas que tem aquela coisa que me chama muito, né? Então, a gente vai estar na dimensão do fogo. Depois, a gente tem muito próximo da questão do desejo, mas um ponto a mais aí, né? Que é a questão da paixão, né? Então, a paixão, que é essa coisa, essa atração, esse magnetismo, essa coisa, esse desejo de fusão, né? Então, a gente já está naquele fogo, no quarto fogo da alquimia, né? Que funde, que vai fundir os metais, né? Que vai fazer pegar fogo e que a gente, às vezes, não consegue tirar da cabeça, né? Então, aquilo entra dentro das nossas células e, bom, a pessoa não consegue pensar em mais nada, além do seu objeto de paixão, né? Então, aqui a gente tem o fogo também como meta, né? Quando a gente tem um objetivo, aqui tem muito a questão da energia de Sagitário, né? Aquela coisa que a gente, bom, programa e vai reto, vai sem perder a concentração, sem perder, sem se distrair, né? A coisa do muito objetiva, muito disciplinada, né? Que vai, sem hesitação, como uma flecha. Depois a gente tem o fogo da ira, né? O fogo da ira, quando a gente fica furioso, né? Com a raiva já é um elemento de fogo, e a gente pode ter a questão da indignação completa, né? Que vai se expressar através da ira, que é fogo. E daí, então, dentro da simbologia da biodança, né, a gente vai ter as danças de fogo, tem uma série de danças de fogo que vão trabalhar todos os nuan essas nuances que eu falei, a gente vai ver nas danças, né? Mas também a gente tem o tigre, né? O tigre, ele corresponde ao arquétipo do fogo, então ele é uma versão animal, né? Do elemento fogo dentro da teoria de biodança. Então, dentro da teoria de biodança, a gente vai ver que o fogo está relacionado ao reforço da expressão da nossa identidade no mundo, né? Quando a gente expressa, manifesta a nossa identidade no mundo, e o tigre vai representar, a ação do tigre, né? Vai representar isso também no nível de um formato do movimento desse animal, né? Então, acho que uma das coisas importantes de a gente perceber do tigre, né, que eu gosto sempre de falar, é que o tigre é um animal, primeiro, solitário, né? Então, tem a ver com essa coisa de estar centrado na própria identidade, né? E ele é um animal que dorme quase o tempo todo, tá? Então, também eu acho que ele fala de uma coisa de que a gente não precisa estar nessa ação de fogo 24 horas por dia, porque seria quase um suicídio fazer isso, né? Então, o fogo precisa de autorregulação. Quando uma pessoa tem muito fogo, ela acaba entrando numa coisa de estresse. Então, o tigre, ele está dormindo lá, fazendo a sua digestão. Mas o tigre, o que que ele tem? Uma característica dele é que ele reage com muita rapidez, né? Então, isso é uma característica do fogo. Então, ele pode estar dormindo, mas se ele ouvir um som, ele já está em prontidão imediatamente, né? Então, quando a gente fala do arquétipo do tigre, né, a gente fala dessa capacidade de não ter que ficar tenso o tempo todo, porque vai acontecer algo, eu tenho que estar prevenido. Não, o tigre está dormindo, né? Agora, se acontece algo, ele está em alerta imediatamente, né? Então, ele nos ensina que a gente não precisa estar o tempo todo tenso, que não ajuda a estar todo o tempo tenso. O que a gente precisa é ter uma capacidade de reação rápida, né? E isso tem a ver com o elemento fogo. Então, pessoal,
queria trazer algumas características, então, do fogo, né, que vai nos... Também a gente pode fazer uma relação com os nossos movimentos, com a nossa forma de ser no mundo, né? Então, o fogo é aderir, né? Então, não existe fogo se ele não tem algo para queimar, ele precisa estar aderido a algo, né? Então, uma das coisas importantíssimas para o fogo é o ar, né? O que significa isso? Que a gente, o ar, como ele simboliza a imaginação, a liberdade, né? A gente já pode ter em conta que o fogo não existe sem essas características, né? Então, não adianta eu querer prender o fogo, né? O fogo, ele necessita de liberdade e imaginação, tá? Então, uma das coisas importantes de fogo, não sufoca o fogo, mas ele precisa de uma base para queimar também. Então, né? O fogo, ele necessita dessa base, né? Essa base relacional. Ele necessita ser alimentado e ele também nos traz alimento. Ele nos alimenta também, né? Então, isso, assim, no nível de relações, é super importante a gente ter em conta, né? Então, ele nos ensina que a gente tem que cuidar, né? E ele pode representar o cuidado. Ele nos ensina a nutrir e ele também quer ser nutrido. Ele nos ensina a conquistar o nosso espaço, a defender o nosso espaço, abrir nossos espaços e também a dar limite para as coisas, né? E ele nos ensina a ir onde a gente quer ir, né? A energia do fogo nos impulsiona a ir. E daí então, agora, pessoal, eu vou sair um pouco dessa tela, né? E eu gostaria de compartilhar com vocês uns dois vídeos pequenininhos, como eu fiz outro dia, que são vídeos de danças de fogo, tá? E eu vou pedir que vocês observem daí então, né? Essas danças. No sentido do tipo de movimento que elas trazem, porque daí vocês vão perceber, né, que as danças de fogo, elas têm esse movimento que vai para cima, como uma chama, né? Então, quando a gente dança o fogo, danças de fogo, os braços se elevam, né? Mas existe como uma compenetração, uma energia de objetiva, né? E existe uma paixão na dança, uma atração e essa coisa, porque o fogo, ele faz um caminho, né? Mas ele também, ele está no universo da dúvida também, o fogo, né? Então, às vezes, ele vai, às vezes ele não vai. Ele troca de direção de repente também, tá? E isso tudo faz parte do universo de fogo. Então, isso aparece muito nas danças. Vou compartilhar com vocês, então. Vamos ver aqui esse primeiro. Se entrar um comercial, vocês me desculpem, daí a gente deixa passar e passa para o vídeo de novo. Mas eu acho que não vai entrar, então vamos lá. Esse é primeiro, do filme Bodas de Sangue, do Carlos Saura. Yeah.
sair daqui. Então, vejam os movimentos de giro, os movimentos de ir, voltar e da hesitação, e eu quero, eu não quero, eu vou, eu não vou, né? E esses braços que vão para cima, esses giros sobre o próprio corpo, né? A gente pode ver uma chama na dança, né? Então, vamos ver outra aqui que tem a ver com a paixão do fogo. Essa primeira eu associo muito, tem uma coisa de paixão, mas de conflito, né? Porque o fogo, ele tem essa característica mais conflitiva também. Então, vamos ver aqui. You see the fact that